Eita porra. Eita porra. Ih, caralho. Que isso, velho? Espantou tudo. Eu sei, mano. Tá bom. Tá bom, velho. No Welsh, little bear, bear, it don't shrimp, crow, everything's gonna be alright. Stuffin' better, but up, there is a hole, já, the night. Porra, nem fudendo, velho. Não, você tá louco. Não, pô, vocês são loucos. Impossível. I like 15-year-old girls! Oh, é, para aí, cara. Ah, tá, achei que apareceu. Pô, pela. Não, cara, achei que era aquele vídeo lá do outro lá dele, mano. Pô, pelo amor de Deus, velho. Quanto esse vídeo, gente, abriu? Porra, caralho. É bem a vibe mesmo, né, mano? É bem a vibe mesmo. Não acho, eu tô tá porra! Só com a melhor face, tá bem, então tá saudável. Tá saudável, pô. Se for só a voz, tá bom, mano. Caralho! Parece aquele mano lá do sofá, velho. Aquela foto daquele mano no sofá que parece o sofá. O sofá até some. Porra. Igual. Mano, eu quero ver o Noy enfiar a mão ali, ó, e pegar aquele celular ali, ó, ó lá, ó. O maluco botou foi prego no bagulho, ó. O Noia pega aí ou não? O Noia consegue pegar isso aí? Pera aí, rapaziada, essa barba dele aqui tá normal? Que porra é essa, velho? Dois caras? Caralho! Consegue pegar isso aí? O carro todo arranhado, todo amassado. O cara é o duas caras, cheio de prego no celular. Esse maluco é o maior doido. Tem um bagulho pra colocar a escada. É o combo, velho. Mas vai deixar o couro da mão. Caralho, é o combo, mano. É o combo. Cara, o que eu tô vendo, mano? Grandma, is this really necessary? What? Tá porra. You have blasters everywhere and you have this giant tower in front of me. What do you need it for? You know how much ammo that has? I don't know moment for moment when I'm gonna need it. I mean, Grandma, like, I know we battle each other every night, but you're taking this too far. I'm not taking it too far. I'm ready. It's just what you call ready. I'm scanning it. Ready for what? There's still darts in the bag? Ó, o Ralph tentando atravessar na faixa de pedestre, ninguém me espera. Vem, Ralph. Vai, Ralph. Que pariu. Pô, não respeita, hein, Ralph. Vem, Ralph. Vem, Ralph. Vai, pelo amor de Deus. Filho de uma puta. O Ralph foi, pô, atravessou na moral, mano. Para, não, isso não pode. Ah, ele não, pô. O Sharp não, pô. O Shannon Sharp não, mano. Que isso? Cara, virou um Transformers. É que porra é essa, cara?
Caralho, que merda é essa, cara? Fui lá na padaria comprar pão de queijo. Eu peguei o pão de queijo e falei: nossa, que pão de queijo cheio. Tá porra. Que porra que é essa? Enganação? Tá enganando a porra do cliente? Que isso, rapaz? Caralho. Olha, tava bem assim lá na prateleira. Aí a pessoa filha compra achando que é o pão de queijo cheio. Olha isso aqui, rapaz. Não, tô de brincadeira com a minha cara. Ah, mano, é todos, velho. Aí brincou, velho. Caralho. Aí brincou. Só tem isso aqui. O resto é tudo enganação. Que caralho mesmo, filha viu? Filha da puta, nunca vi isso, mano. Caralho, genial. Uou, que isso, calmou, né? Caralho, desesperei até. Até eu pulei aqui, mano. Ô, gente, esse urso tá meio estranho, tá, não? Tô ficando com medo olhando pra essa porra. Aconteceu com o meu hambúrguer. Era pra ele ser desse tamanhinho. Assim, ó, fininho. Olha essa merda! Filha da puta! Saudade de jogar um Batmanzinho, mano. Cala a boca! Cala a boca. Ai, meu Deus. In case I don't see ya. Good afternoon. Good evening. Good night. Ah, os caras tá metendo backrooms agora no bagulho. Porra. Cara, nunca mais confio em ninguém. Me falaram compra. Compra no AliExpress que vai dar bom, mano. Olha essa merda, cara. Olha isso. Nossa, engraçado, caralho! Porra! Calma aí, garganta zoou. Having sex with a porn star on the night. Night, sir. I didn't have sex with a porn star. And congratulations to you, Mr. President, on your anniversary. I'm sure this was the most romantic place you could imagine. Como é? Here with me, so I. Bait up the suckers and losers, so he should apologize to me right now. Four-star general standing to your side was on your staff who said you said it, period. First, we've got to improve our education system. And we've made enormous progress drawing on ideas Obama pica, both from Democrats and Republicans. The total initiative relative to what we're going to do with more Border Patrol and more asylum officers. President Trump? I really don't know what he says. I don't think he knows what he said either. That are already starting to show gains in some of the toughest to deal with schools. Now coming together on this issue, it's been a great thing. Thank you, President Biden. It's been a terrible thing. I caught on. I thought about relaxing, just ending my hearing streak. So far, oh. Porra! Tá chique, hein, mano? Pô, trezinha, acaba com o Brasil inteiro, hein, cara? Mete em São Paulo, mano, Rio. E uma linha, hein? Brasil, né, caralho? Ficou perfeito, velho. Quanto por 33, até eu compro. É fake, pô. É sério? 100% natural ingredients, caralho, rapaziada. Como assim, porra? 100%? Não é possível. Aqui, pô. Olha aqui. Pussies, 100% natural ingredients. É sério? E como que é essa fábrica aí? Que porra é essa, rapaziada? Essa várzea aí, cara. Que é isso? Olha a porra das minhas abas lá em cima.
Ó, você não tem o direito de estar perto da minha casa fazendo essa doideira aí, né, cara? Essa porra é Santos, pô. Pô, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Ó, rapaziada. Como é? Que bonitinho. Vai se fuder. Tá, Gina Charles. Cara, pensa o cachorro do Jabuti, velho. É 20 desses juntos, mano. O cachorro do Jabuti parece um leão, mano. O Fury, mano. Mano, é bizarro, é muito grande, mano. É muito grande, o cachorro do Jabuti é muito grande. O Jabuti tinha que fazer um TikTok dele com os cachorros dele, mano. O cachorro dele é isso daqui, mano. É um, mano, é, mano, você é louco, mano. É só de, isso daqui é largura, pô. É muito grande, mano. Tá acontecendo com frequência, mano.